tinha os amigos ligados na Botafogo TV, o técnico Marcelo Chamusca já posicionado aqui em Edson Praças para a sua entrevista coletiva. Boa noite, Chamusca. Aqui é o Davi Barros, do GE. Chamusca, gostaria de saber qual é o seu diagnóstico para o Botafogo ter errado quase a mesma quantidade de passes da Portuguesa. Portuguesa, por sua vez, que acertou mais passes e teve mais passes de bola, mesmo com um homem a menos. O que você considera que foi, talvez, o principal motivo para essa... esse número de passes errados tão grande? Obrigado. Boa noite, Davi. Hoje nós tivemos uma tarde e noite no aspecto técnico, eu não digo nem no aspecto tático, né? Porque no aspecto tático a gente conseguiu até corrigir em algum momento alguns posicionamentos e dificultar um pouquinho mas o jogo do adversário por dentro. Eles fazem um jogo muito forte com três jogadores jogando ali no corredor central, jogam com dois laterais pisando na linha praticamente e tentam abrir por fora para ganhar jogo por dentro, e nós tivemos alguma dificuldade para marcar essa mecânica da Portuguesa. Mas independente dessa questão tática, depois a gente conseguiu até equilibrar um pouco e igualar e criar algumas dificuldades de construção para a Portuguesa, nós tivemos uma tarde assim em relação à parte técnica do jogo bem abaixo dos outros jogos. Erramos muitos passes, erramos passes na construção. Segundo tempo, por exemplo, nós já tínhamos um jogador a mais desde o primeiro tempo, poderíamos construir com mais qualidade. E a gente errou muito passe, deu muito contra-ataque para o adversário no segundo tempo. E foi um jogo realmente onde a gente pecou muito no aspecto técnico. Claro que quando você erra, tem também um pouco do mérito do adversário, que tem um bom pé de pressão, atrapalhou um pouco, principalmente no primeiro tempo, onde a gente conseguia roubar algumas bolas. A gente já tinha orientado e trabalhado na palestra com os jogadores, que é um time que tenta jogar muito por dentro e erra muito em algumas situações, dando ao adversário a possibilidade de contra-atacar, já que eles usam dois laterais numa linha um pouco mais aguda. Mas a gente pecou muito, recuperava a bola, não conseguia fazer esse passe para construção da transição, né, do contra-ataque. E no segundo tempo, quando a gente tinha a bola na nossa organização ofensiva, a gente também errou demais. E aí, quando você erra muito, tem uma partida tecnicamente abaixo, que não vinha sendo uma tônica da nossa equipe, a gente cometeu outros erros, né? Erro de posicionamento, até porque é um grupo de atletas novos que estão se conhecendo, a gente está tentando estabelecer um padrão novo de jogar, e aí vai ter alguns erros que vão acontecer. Mas hoje, tecnicamente, realmente, a equipe foi muito abaixo, e a Portuguesa fez um jogo muito bom, soube controlar bem, tem bons jogadores e dificultou muito o jogo pro Botafogo. Chamusca, aqui é Thiago Franklin, do canal do TF. Boa tarde. A minha dúvida é: você voltou com a equipe para o segundo tempo com um jogador a mais e mudou o esquema tático, tirando o Matheus Babi e colocando o Kaique para o time voltar no 4-2-3-1. Por que não ter voltado com o Matheus Nascimento, já que o Botafogo estava com vantagem numérica? Um abraço. Bom, na verdade, a substituição ela não está atrelada ao resultado do jogo, está atrelada à fotografia do jogo, que é a leitura tática que nós tivemos desde o início. Nós estávamos com muita dificuldade de marcar a Portuguesa no jogo por dentro, que eles fecham três jogadores na zona central do campo, e aí, além desses três jogadores, ele tem um volante que trabalha ali, os extremos, o Romarinho jogando pelo lado direito com a perna invertida, e o Chayenne, que joga do lado esquerdo com a perna invertida também, vem para dentro para a construção da jogada, junto com o Cafu e o Julian, que é o atacante que ataca a última linha. A entrada do Kaique, na verdade, foi para a gente tentar equilibrar melhor o setor, ter três jogadores ali, o Ricardinho um pouquinho mais adiantado, mas na fase defensiva, vindo trabalhar mais próximo do Kaique e do Friso, e a gente fechar um pouco mais o corredor central, porque o adversário, mesmo jogando com um jogador a menos, ainda jogava muito por dentro e a gente estava com muita dificuldade. Apesar de estar ganhando o jogo, a substituição não foi, na verdade,
para puxar o time para trás, foi para organizar e equilibrar melhor o time. E na volta do segundo tempo, independente da substituição, nós tivemos duas ou três possibilidades muito claras para fazer o 2-0 e matar o jogo. Aí, por nossa incapacidade, nós erramos essas oportunidades e deu ao adversário, deixou o adversário vivo, um adversário que tem qualidade, e eles aproveitaram uma segunda bola ali, um chute muito qualificado, a bola entrou no ângulo praticamente, e acabaram empatando o jogo. Mas a substituição, a ideia era para fechar o espaço, já que eles estavam furando muito ali por dentro, e a gente estava com dificuldade, com dois atacantes de marcar o adversário. E a gente queria ter um controle na fase defensiva maior. Depois, quando nós tomamos o gol, imediatamente eu já coloquei dois atacantes, aí a gente tinha que abdicar, já que a gente ia ficar com a bola e estava com um jogador a menos, para poder a gente fazer o segundo gol, que acabou não acontecendo. Boa noite, Chamusca, Daniel Brown. A minha pergunta é sobre o comportamento do Botafogo no segundo tempo. Com um jogador a mais, vencendo por 1-0 depois do intervalo, quando se esperava o Botafogo buscando aumentar o marcador ou assegurar a vitória, a gente viu uma equipe muito acuada, esperando a Portuguesa atacar até que o Botafogo sofreu o empate. Queria saber até que ponto você propôs aos jogadores aumentarem o marcador e tentar segurar a vitória de uma forma mais sólida, atacando com as substituições feitas, ou se houve uma orientação para que a equipe abaixasse as linhas e jogasse da maneira que realmente jogou no início da segunda etapa. Obrigado. Obrigado, boa noite. Na verdade, não teve nenhuma orientação, até porque quando você está com um jogador a mais, você não vai jamais orientar sua equipe com um jogador a mais ganhando de 1-0, baixar para esperar o adversário. O que acontece é que futebol é um jogo de ação e reação. A partir do momento que a Portuguesa, mesmo com um jogador a menos, continuou com muitos jogadores enfiados dentro do nosso campo, a gente teve que baixar para marcar o adversário. E aí faltou, na minha opinião, a nossa maior capacidade de aproveitar melhor as transições no segundo tempo. A gente teve duas, três ou quatro possibilidades onde a gente entrava ou em igualdade ou superioridade ao adversário. Teve oportunidades também em jogo de construção, teve um chute do Kaique, teve um chute do Felipe dentro da área, teve um enfrentamento do Marco Antônio. Então a gente criou algumas possibilidades, mas o que aconteceu no jogo foi reflexo da postura do adversário, que continuou com um monte de jogador no nosso campo de defesa, e a gente teve que baixar um pouquinho mais em alguns momentos, que a ideia de jogar e começar o segundo tempo com o Ricardinho um pouquinho mais adiantado, que é uma função que o Ricardinho já fez várias vezes comigo quando jogava no Ceará, mais próximo do Navarro. E aí tem duas explicações lógicas para as substituições. O que aconteceu no segundo tempo, o hábito da cartões amarelos, meio sem critério nenhum para a nossa equipe, eu já havia premeditado no intervalo do jogo, que existia aí, já existe muito isso aqui na arbitragem brasileira. Os caras ficam, quando eles não têm convicção do que eles marcaram e da expulsão do jogador da Portuguesa, ele começou a dar cartão para compensar, não marcou falta. É um comportamento muito abaixo, um critério totalmente distinto entre as ações da Portuguesa e as ações do Botafogo. Então, eu tirei Babi, que já estava amarelado, e tirei o PV, que já estava amarelado. Foram duas substituições, já premeditando um pouquinho o que poderia acontecer em relação ao comportamento do árbitro. Boa noite, Chamusca, Camila Carelli, Rádio Globo CBN. Nas últimas três partidas, o Botafogo saiu perdendo e teve que correr atrás do resultado, né? Dessa vez, o Botafogo, com menos de um minuto, conseguiu fazer o primeiro gol. E aí pareceu ter dificuldades de jogar estando à frente do placar. No segundo tempo, com um jogador a mais, e a Portuguesa foi quem pressionou. Na tua opinião, por que o Botafogo teve dificuldade hoje para ter o controle do jogo, mesmo quando estava vencendo e com um jogador a mais? Obrigada. Boa noite, Camila. É bem interessante esse comportamento, que na verdade é um comportamento que vai de encontro ao que foi demonstrado pela equipe em alguns jogos anteriores. Por exemplo, alguns jogos que nós saímos na frente, o Resende, o Motoclube pela Copa do Brasil e o Vasco. E todos esses três jogos, nós tivemos um comportamento muito interessante no aspecto de jogo reativo. O jogo do Vasco, inclusive, que a gente empatou no segundo tempo, a gente teve três ou quatro oportunidades de enfrentamento do nosso atacante com o goleiro, justamente jogando um pouco mais de forma reativa.
porque, como eu falei na resposta anterior, um treinador, e eu tô longe de tomar uma decisão tão esdrúxula como essa, ganhando o jogo com um jogador a mais, ia mandar o time voltar. Futebol é um jogo de ação e reação. Os caras continuaram jogando em nosso campo. A gente teve que baixar para marcar. O que faltou para nós, na verdade, e nesse jogo, que aconteceu nesses outros jogos que eu citei, os jogos do Resende, o jogo do Motoclube, o próprio jogo do Vasco, foi a gente ter uma capacidade maior e uma qualidade maior. Isso faltou. Faltou no aspecto técnico para poder encaixar um passe, encaixar uma finalização, fazer o 2-0 e matar todas as possibilidades do adversário. Isso por nossa incapacidade, porque o jogo desenhou muito para que isso acontecesse. Então, realmente, a ideia foi começar com dois atacantes, com a linha um pouco mais pressionante, tentar abrir para a gente poder ter esse espaço que, quando o adversário nos deu, a gente atuou muito bem. Só que hoje a gente não conseguiu aproveitar essas possibilidades e a Portuguesa também, na sua proposta com jogador a menos, foi bem consistente, jogou muito bem, os jogadores se entregaram muito e tem também o mérito do adversário. Boa noite, Chamusca, repórter João Santoro do portal Esporte News Mundo. Gostaria que você explicasse o que não funcionou, né, na verdade, no time do Botafogo na noite de hoje, já que o Glorioso atuou a maior parte do tempo com um a mais, acabou sofrendo um empate e teve até algumas situações que a Portuguesa poderia ter virado o jogo. O que não funcionou nesse time do Botafogo que você pretende acertar durante a semana ao longo dos treinamentos? Obrigado, Chamusca, boa noite. Bem? Então, eu acho que nas outras respostas eu já falei um pouquinho o que eu acho que aconteceu, né, em relação ao jogo. Acho que a pergunta é até interessante, só não concordo que a Portuguesa teve chance de virar o jogo. A Portuguesa não teve chance nenhuma de virar o jogo, muito pelo contrário. Depois que eles fizeram um gol, eles não deram mais um chute, não teve mais nenhuma possibilidade. E eles jogaram muito bem, tiveram um comportamento muito bom, fizeram um jogo muito consistente, é um time de qualidade. Eles não estão nessa posição de tabela porque caíram de paraquedas, porque é um time bom, bem montado, tem bons jogadores, alguns inclusive trabalharam comigo, e a gente teve muita dificuldade. A gente fez um jogo tecnicamente muito abaixo, muito erro na transição, erro na construção, demos muita possibilidade para o adversário, tivemos dificuldade no início do jogo em sustentar melhor a bola na frente com os dois atacantes. Tivemos dificuldade no último passe para fazer a transição, que eles erravam por dentro e nós tínhamos a bola, mas a gente não conseguia qualificar essa bola para a transição. No segundo tempo tivemos uma ou duas possibilidades quando o jogo estava 1-0, uma muito clara com o Kaique dentro da área de fazer o 2-0. A gente perdeu essas possibilidades. Então, o somatório disso tudo fez com que uma segunda bola, que o meia dele, eu acho que foi o Chayenne, arrematasse bem de fora da área ali e conseguisse fazer o empate. E aí também tem o mérito do adversário, que acertou um bonito chute. Mas a gente jogou muito abaixo, tecnicamente foi mal, taticamente a gente pode melhorar muito. A gente precisa melhorar em todas as fases do jogo. Todas as fases do jogo. Agora, a gente tem uma semana, tem muito tempo que a gente não tem uma semana para trabalhar, recuperar os jogadores. A gente está num processo de construção, de entrosar e tentar encaixar a melhor forma de jogar. Hoje a gente tentou uma alternância com dois atacantes e até um determinado momento até funcionou, mas o processo de construção, ele infelizmente, você vai passar alguns momentos onde você vai oscilar, onde você dentro do jogo vai ter algumas dificuldades. Nós estamos fazendo isso durante uma competição que exacerba um pouquinho os erros, né? E hoje a gente tinha tudo para, por tudo que aconteceu no jogo, para sair com 3 pontos, subir na tabela da competição, se aproximar do G4. Infelizmente, não tivemos essa capacidade. Boa noite, Chamusca. O Wellington Arruda falando com você. Chamusca, você chegou no Botafogo depois de uma das piores temporadas da história do clube. E você chegou com a missão de reformular o elenco, fazer uma nova equipe. Só que diante disso tudo, por conta do calendário atípico, você não teve pré-temporada, não teve período de testes, não teve amistosos. Está tendo que fazer tudo isso com um Campeonato Carioca e uma Copa do Brasil em curso.
Eu queria saber de você, Chamusca, em que grau está esse estágio do seu trabalho? Em quantas mais rodadas você, de repente, acredita que a equipe vai ter uma cara melhor, vai ter um trabalho mais consistente, enquanto isso vem atrapalhando também toda a produção do seu trabalho na montagem da equipe do Botafogo? Um abraço e obrigado. Bom, boa noite. A falta do calendário para a pré-temporada, ela atrapalha muito. O cenário ideal para o trabalho de um treinador que chega numa equipe é você ter tempo para você implementar seu modelo de jogo, construir sua mecânica, firmar os conceitos na fase do jogo que são importantes, nas fases, né, do jogo que são importantes, e poder, através de algumas possibilidades, por exemplo, de jogo treino, você ir detectando algumas dificuldades e ir corrigindo. O que acontece de fato é que essas dificuldades e essas oscilações, elas estão acontecendo num campeonato oficial. E não existe, na verdade, prazo determinado para a equipe encaixar, porque já tive equipes que encaixaram com mais velocidade, já tive equipes que demoraram um pouco mais para assimilar. Isso, na verdade, não existe uma receita de bolo no futebol. O que a gente está fazendo é receber atletas em diferentes posições, alguns até que já jogaram junto em algum momento, encaixar com o campeonato em andamento sem tempo para treinar. Isso causa, sem dúvida nenhuma, um transtorno no trabalho do treinador. Mas quando eu aceitei o desafio de vir trabalhar no Botafogo, eu sabia de toda essa realidade. Então, eu estou aqui, assumo toda a minha responsabilidade, vou continuar trabalhando. Sou muito otimista em relação à questão e tenho muita convicção da qualidade do meu trabalho. E acho que agora a gente vai ter uma semana cheia. Depois a gente tem mais 3 jogos. Então é trabalhar para melhorar no próximo jogo, em todos os aspectos, para que a gente possa ter não só uma melhor performance, mas um melhor resultado. Boa noite, Chamusca. Sérgio Santana do Lance. Eu queria te perguntar, dado o contexto da partida, jogar com um jogador a mais durante todo o segundo tempo, ter a superioridade numérica e mesmo assim ver a Portuguesa ter mais chance de ataque, se você considera que essa foi a pior atuação do Botafogo sobre o seu comando? Bom, sobre meu comando, eu acho que a gente teve 2 atuações que foram abaixo em vários aspectos. O primeiro tempo do jogo contra o Flamengo, onde a gente cedeu muito espaço ao adversário e teve pouca capacidade, principalmente, de contra-atacar e aproveitar os espaços. E o segundo tempo do jogo de hoje realmente foi um segundo tempo muito abaixo, porque o jogo estava todo desenhado para a gente vencer pelo contexto do jogo. A gente abriu com 40 segundos, o adversário depois teve um jogador expulso, a gente ficou com um jogador a mais, teve tempo para se reorganizar no intervalo e voltar, e a gente não conseguiu manter a qualidade que a gente apresentou nos outros jogos de construção, ficar um pouco mais com a bola, ter um pouco mais de capacidade de transição, que o adversário se jogou praticamente, abdicou, e se eles tomassem o segundo gol ali, eles iam continuar atacando, porque essa é a proposta do adversário, mas eles abdicaram de uma organização defensiva para colocar mais jogadores em nosso campo, e a gente não soube aproveitar dessa postura da Portuguesa. E é isso que a gente precisa trabalhar para nos jogos futuros, que a gente enfrente equipes com essa postura que a gente enfrentou a Portuguesa, a gente possa ter uma capacidade maior de aproveitar principalmente o jogo em contra-ataque. Mas realmente foi um dos 2 jogos aí que foram muito ruins sobre o meu comando. Boa noite, Chamusca. Aqui é o Sidão Marinho da Rádio Transamérica. Eu queria te perguntar sobre o número de empates do Botafogo nessa temporada. Só no Campeonato Carioca, em 8 partidas disputadas, o time tem 5 empates, mais do que a metade dos jogos. No início da temporada passada, principalmente no início do Campeonato Brasileiro, a torcida começou a ficar preocupada com o grande número de empates do time. Inclusive, o Botafogo teve muitos empates no Campeonato Brasileiro e acabou rebaixado. De que maneira isso te preocupa para a sequência da temporada? Na verdade, boa noite, né? Primeiramente, eu tenho que estar preocupado, porque eu não jogo para empatar, eu jogo para ganhar. E
trabalho o tempo todo com os jogadores dentro dessa perspectiva da importância dos 3 pontos a cada jogo, o quanto é importante na tabela de classificação você vencer e poder se aproximar do objetivo, que é a classificação. Mas infelizmente a gente não está conseguindo, por uma série de motivos, e aí eu estou inserido também dentro de alguns aspectos, que eu sou treinador e tenho responsabilidade, vencer e ter imposição nos jogos. Porque a gente, em 2 jogos, tomou um gol no primeiro tempo, jogo Nova Iguaçu a gente conseguiu até virar, mas agora, no jogo do Madureira, tomamos um gol no primeiro tempo e fomos empatar no segundo. No jogo hoje, conseguimos sair na frente, não conseguimos sustentar, mesmo jogando com um jogador a mais. Então a gente precisa corrigir tudo isso. E vai ter que corrigir durante a competição. A gente não tem nenhuma outra possibilidade a não ser essa. Mas, claro que eu fico preocupado, mas acredito que com a sequência do trabalho, com a melhora na parte física de alguns jogadores que estão chegando, não estão na sua melhor condição, com um encaixe melhor e um entrosamento melhor da equipe, a gente possa ter mais imposição e voltar a vencer os jogos, que essa é a vontade de todos nós e a gente está trabalhando para isso. Boa noite, Chamusca, canal Fabiano Bandeira. Ao pensar no 4-4-2 de hoje, com jogadores não tão combativos assim por dentro, como Friso e Ricardinho, você assumiu a possibilidade da Portuguesa ter mais a bola, ficar circulando e o Botafogo aguardando o erro do adversário, ou pediu para os seus atletas que mudassem um pouquinho a característica no sentido da marcação? O que deu certo e o que deu errado nessa situação? Bom, a ideia do 4-4-2 era para a gente ter, principalmente quando a gente conseguisse fazer construção pelo lado do campo, 2 jogadores um pouco mais enfiados dentro da área e 1 terceiro que seria o extremo do lado contrário, já que nos outros jogos a gente estava tendo alguma dificuldade de pisar, de organização de área. E eu acho que nesse jogo a gente sabia que ia enfrentar um adversário que gosta de jogar por dentro, mas que também eles proporcionam muitas possibilidades, porque eles jogam muito por dentro e eles erram muito por dentro. Então a ideia da organização era que com 2 jogadores qualificados e com 2 mais adiantados, a gente pudesse, quando rouba essa bola, acionar com um passe vertical, que aí os 2 jogadores, Ricardinho e o Friso, têm essa qualidade, e a gente poder atacar o espaço e criar algumas possibilidades de contra-ataque, já que a gente sabe que o adversário joga muito exposto no seu sistema defensivo. Entra com o volante central para fazer uma saída de 3, espeta muito agudo os 2 alas e tenta jogar no corredor central com os extremos, que acabam jogando por dentro. Então a gente sabia que ia ter um espaço ali. O que faltou para nós, dentro da estratégia que foi montada, foi tecnicamente aproveitar melhor quando a gente roubava a bola. A gente perdeu muita bola no primeiro tempo que a gente roubava e não conseguia acionar os nossos 2 atacantes. E os nossos 2 atacantes, que tinham a obrigação de sustentar um pouco melhor a bola para a gente desafogar, tirar o time de trás, o Felipe Ferreira e o Marcinho, e a gente aproximar os 2 volantes para jogar, a gente não conseguiu fazer também. Teve um pouco de dificuldade, tanto o Navarro como o Babi, principalmente o Babi nesse jogo, teve muitas bolas no pé e não conseguiu produzir, achar um passe, achar uma finalização, e isso atrapalhou um pouquinho a estratégia que foi montada. No intervalo eu tentei corrigir justamente essa questão dos 2 atacantes e fechar um pouco mais o corredor central, mas aí a gente faltou ter mais posse de bola, controlar melhor o jogo. A gente continuou errando muito e proporcionando ao adversário a possibilidade de nos atacar, o que acabou acontecendo e resultando o gol, que deu um empate para o adversário, e um resultado muito ruim para nós. Portanto, esse foi o técnico Marcelo Chamusca. Obrigado aos torcedores e colegas de imprensa que acompanharam aqui na Botafogo TV. E até a próxima.